Fogo contra Fogo. Versão brasileira, clone. Atenção, Dr. Taylor. Atenção, Dr. Taylor. Compareça à cirurgia. Atenção, Dr. Roberts. Compareça à pediatria. Atenção, Dr. Roberts. Compareça à pediatria. Gente, vamos rápido. Ok, aqui. Onde está o raio-x portátil? Aqui, está aqui. Os pulmões parecem bem. Cheque, cartão ou dinheiro? Dinheiro e faz em nome de Demolições Jack Tuxon. 788,30. Ok. Explosivos. Ei, quero café da manhã? Não, eu vou encontrar o Bosco. Oi, Vincent. Oi, querida. Mãe, cadê minhas presilhas?
Eu as vi na mesa da cozinha. Não estão lá, já olhei. Quer que eu faça café? Não tem aula hoje? Meu pai vem me buscar. Ele vai me levar ao prédio novo e depois para almoçar. Procure no sofá, querida. Ele já está meia hora atrasado. Ele vai aparecer? Aquele desgraçado vai furar com ela como da última vez. Eu vou fazer café. Não vai dar tempo. Mãe, cadê minhas presilhas? Não estão no sofá. Então, use as azuis. Eu não quero usar as azuis. Elas não combinam. Já olhou no seu banheiro? Eu já olhei tudo. E o que quer que eu faça? Quero que encontre. Mãe, presta atenção. Tudo bem, querida. Tudo bem o quê? O papai já vai chegar. Ok, ele já deve... Eu não vou estar pronta. Não posso me atrasar. Não vai se atrasar. Não, eu vou me atrasar. Escuta, antes do papai chegar, nós vamos achá-la juntas. Se procurarmos juntas, está tudo bem, amor. Está tudo bem, tudo bem. Vamos encontrá-las juntas. Vamos encontrar você e eu. Vamos encontrá-las. Fique calma. Ele não vai chegar antes de encontrarmos, eu prometo. Oi, por favor, me dá outra dose. Qual o seu nome? Wangrove. Você é o Michael, né? Vocês sempre trabalham juntos? O tempo todo. Uma quadrilha unida, né? Muito unida. É, se o lance for bom, eu posso até pensar em ficar, sabia? Tá bem. Apenas fique de boca fechada. Como está indo? 100%. Bem na hora. E virou à direita no Venice. Estamos a 2 quilômetros de você. Ok. Acabou de passar para a pista da direita. Está a 300 metros de você. Preparem-se. Está bem. Coloque isso. Aqui vamos nós. Estamos sendo assaltados. Alarme do 211, carro blindado. Receberam a chamada. 3 minutos. Saiam! Ah!
aí. Temos 80 segundos. Pra trás. Pra trás. Pra trás. Pra trás, desgraçado. Paisley, vê aquilo saindo das orelhas deles. Eles não podem ouvir você. Fica frio. Encontrou. Encontrou. Tinha que mexer comigo, né? Você tinha que mexer comigo, não é? O que diabos você está fazendo? O que foi que ele te fez? Eu estava tentando fugir. Para com isso. Seu desgraçado! Pare, pare! Atenção, atenção, todos os carros. O senhor viu alguma coisa? Ouvi barulho. R$1.600.000. 40 centavos por dólar, 640 mil para você. 150 mil adiantados. Eu entrego o resto em 2, 3 dias. Sabe a quem pertenciam? Investimentos e ações Malibu. Roger Van Zandt. Tem um banco nas Caimãs. Faz diversas aplicações com dinheiro do tráfico estrangeiro. Coisas desse tipo. Daí? Você roubou as suas ações ao portador. Ele tem seguro. Esse é o ponto. Ele tem 100% do seguro. E é um especulador. Talvez compre as ações de volta de nós. Por 60% do valor, ganhará 40%, além dos 100%. Venda de volta a ele, ao invés de negociá-la, seriam 320 mil extras. Posso tentar. Kelso ligou. Sobre o quê? Um golpe. Ele quer que você veja. Não preciso do golpe dele. Tenho os meus. São cerca de 10 milhões. Amanhã às 9. O que houve lá? Não pergunte. Encontraram a ambulância? Abandonada a 4 quarteirões. Na rua 22, entre Figueroa e Flower. Eles queimaram tudo, as armas, roupas, tudo. Pelo que sabemos, os investigadores ainda estão trabalhando... Estavam no ar. Eles gravaram algumas cenas do carro de polícia chegando ao local. Foi roubado em Fresno há 2 semanas. Caminhão amarelo de entregas roubado em Whittier. Esse caso é seu, tenente. Vai ficar com a divisão.
Isso parece coisa de gangues que batem carteiras para você. A Homicídios vai assumir agora. É todo seu. Temos três testemunhas. Todas viram homens com máscaras. Estavam de longe, mas aquele homem ali, entretanto, estava mais próximo. Reconheceu alguém? Bom, ele estava escondido. Ele mais ouviu. Tudo bem. E quanto a eles? Muito bem. Agora, de acordo com o homem, esse cara começou a praguejar. Esperto. É, um deles chamou o outro de Slick. Slick? É, agora esse cara. Eu acho que esse cara tentou pegar a arma de reserva no coldre do tornozelo, certo? Daqui. Bang, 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 bang. Desse lado. Esse outro aqui. Ele recebeu o que parece ser um tiro de cano duplo no externo. Pólvora em torno do ferimento, osso estilhaçado, a queima-roupa. Provavelmente executado. E havia 1.600.000 em ações ao portador. Eles ignoraram dinheiro vivo. Porque não tinham tempo, porque estavam cronometrando. Quer dizer, eles conheciam nosso tempo de resposta, 1-2-11. Estavam na escuta, detiveram o blindado, atacaram. Fugiram em menos de 3 minutos. Escolheram bem o lugar, tem ótimas rotas de fuga. 2 autoestradas, no raio de 400 metros. As câmeras de vídeo do tráfego? Provavelmente danificadas. Verifique assim mesmo. Já viu alguma coisa assim? Modus operandi. Eles sabiam o que faziam. Uma vez que tornou-se homicídio em primeiro grau para todos eles, depois que mataram os 2 primeiros guardas, eles não hesitaram. Apagaram o guarda número 3 porque... Que diferença isso faz? Para que deixar testemunhas vivas? No piscar de olhos, esses caras matam sem piedade. O tipo de explosivo. Esse tipo de explosivo indica que são tecnicamente peritos. Peritos o bastante para não cometerem erros, então vamos começar a procurar por grandes assaltos que tenham sido cometidos recentemente. Pesquise o vulgo Slick com o FBI, vai encontrar uma infinidade, pesquise assim mesmo. Quem negocia ações ao portador? Pesquisem os receptadores, você e eu vamos checar com Zomano e Torena. Quero que chequem Goldstein e Alfaro. Verifiquem as análises do esquadrão de bomba, eu quero saber do explosivo. Se tivermos sorte, é exótico, poderemos rastrear a venda. Tire a mão do bolso desse homem, Raquel. Olá, Vincent. Alguém quer torta? Por favor, um chocolate, gente. Cheeseburger, por favor. Tenho que ir ao banheiro. Depois para a viagem. Olha, eu tive que fazer aquilo. Eu iria fugir. Eu tive que fazer aquilo, poxa. Ai. Para com isso! Sua parte está no carro. Tirei da de vocês, igualmente. Para completar a parte dele. Porque eu quero pagá-lo e me livrar desse desgraçado agora mesmo. Yeah.
Oi. Cadê o resto? Estamos atrasados. Você está bonita demais para sair. Eu podia transar com você aqui mesmo. Onde está? Paguei os bookmakers, querida. Vou ter mais alguns dias, então não esquenta. Estamos atrasados. Sim, estamos. Mas você deve estar brincando. Amor, não vale o que você arrisca por 8 mil. É questão de risco versus recompensa. Vamos, pegue seu casaco. Não adianta falar com você, porque você é como uma criança grande. O que quer dizer com isso? Quis dizer que não estamos fazendo progressos reais como adultos de verdade em nossas vidas, porque eu estou casada com um jogador viciado que não me escuta. Charlene, entre no maldito carro. Como é que eu deixei as coisas chegarem a esse ponto? Não deixou! O que você quer de mim? Deixe o talão de cheques e a chave do carro na cozinha, se quiserem ir embora. Agora nós vamos juntos ou eu vou sozinho? Com tudo, o Dominique vai comigo. Isso você pode esquecer. Oi, diga que Albert Torena ligou para mim. Albert Torena ligou para o Vicente? Não. Não. O relatório chegou. O explosivo era Dyex, carga linear usada em demolições. Mas pode ser comprado em Nevada, no Arizona, no Novo México. Comum demais para rastrear a venda. Ah, que maravilha. Você está bem? O que aconteceu? Onde estava? Trabalhando. O pai de Lauren apareceu? Não ligou, não veio. Nós esperamos você até as 10h30. Esse cara faz alguma ideia do que está vendo com a filha? Eu não sei. Maldito imbecil. E ela está bem? Ficou no quarto o dia inteiro. Não, ela não está bem. E eu também não. Eu fiz o jantar para nós há 4 horas. Toda vez que eu tento manter um clima equilibrado entre nós, você falta. Eu estava com 3 cadáveres em uma calçada do Venice Boulevard, Justine. Eu sinto muito se a maldita comida ficou fria. Demais. Sete homens na Dinamarca eram testemunha-chave aqui. Café? Sim. Pode me passar o creme? Obrigado. O que comprou? O quê? O que está lendo? Livro sobre metais. Fraturas por estresse no titânio. Que tipo de trabalho você faz? Por que está tão interessada no que leio ou faço? Eu vejo você na loja de vez em quando. Que loja?
Hansen Ingalls, eu trabalho lá. Se você não quer conversar comigo, tudo bem. Desculpe pelo incômodo. Eu não queria ser rude, eu não reconheci você. Eu trabalho com metais, sou vendedor. Meu nome é Neil. Sou Ed. Gosta de lá? Claro. Eu tenho desconto e tenho uma seção inteira de livros na minha área. E que área é? Desenho gráfico. Eu faço marcas e logotipos à noite e trabalho na loja de dia até me firmar. Para quem faz isso? Um restaurante. Eu fiz os cardápios e algumas capas de discos, CDs. Fiz duas até agora. Você fez faculdade? Fiz, Eu fiz a Parsons. Oh, onde é? Em Nova York. Há quanto tempo está aqui? Quase um ano. Gosta daqui? Não muito. Eu estou aqui só a trabalho. Você mora aqui perto? Não, eu moro mais perto do Sunset Plaza. Na verdade é uma casinha que eu aluguei. Uhum. Está meio antiga, mas tem uma vista muito, muito linda. E quanto a você? Eu moro aqui perto. É mesmo? Então, de onde veio sua família originalmente? São escoceses e irlandeses. Eles emigraram para os Apalaches no século XVII. De onde você é? São Francisco. Seus pais moram lá? Não. Minha mãe morreu há muito tempo e meu pai, eu não sei onde está. Tem um irmão em algum lugar. Você tem uma família rígida, não? Certo. Tem razão. Cidade das Luzes. Em Fiji existem umas algas fluorescentes que aparecem uma vez por ano. É assim que fica por lá. Já foi lá? Não, mas vou algum dia. Ah, sim. Você viaja muito? Sim. Viajar o deixa solitário? Eu sou sozinho, não sou solitário. Você? Muito solitária.
Albert. Vincent, cara, pra que você veio até aqui? Você pirou, isso não é a Disneylandia. Você tinha, cara, que ter me ligado ontem à noite, Albert. Onde é que você estava? Eu tinha um compromisso, cara, sacou? Vamos acabar com ele agora mesmo. Eu ajudo você, mas você não me ajuda. É desse jeito? Escuta, cara, eu juro, eu fiquei fora a noite toda. Eu tava disfarçado, você vindo de ganso, cara, pra você. Que papo é esse de ganso? Não tem nada comigo. Olha só, eu tava trabalhando pra você, eu tô levantando pistas e tudo pra você. Eu sou ladino, cara, sacou? Está mentindo. Deixei recados pra você o dia inteiro. Não suporto deixar recados, qual é, cara. Cara? Você é um viciado, tomando anfetaminas de novo. Ah, cara, cadê sua piedade, irmão? Eu tenho problemas com dependência química. Eu tive piedade ontem. Hoje você tá desperdiçando meu maldito tempo. Vincent, cara, olha... Se apaixonou. É, me conta. Você se apaixonou e saiu com ela. E foi namorar. Vincent... Me fala isso, eu vou aceitar. Entende o que eu digo? Eu acredito. Vincent... Me diz o que descobriu! Vincent. Me diz o que descobriu! Eu juro, cara, meu irmão, cara, o Richard vai falar com você. Cara... Eu ouvi, Richard? Ele vai falar com você. Richard? Ele vai encontrar com você, cara, eu juro, esta noite. Ele está aqui? Não, ele vai te encontrar esta noite. Esta noite? Por que não agora? Eu implorei pra ele, porque eu sabia que você vinha de manhã, sabe? Isso é um monte de mentira. Não, eu juro, ele não veio porque está em Phoenix. Ah, escuta, quando escuta, eu estava lá em escuta, Phoenix, cara, juro, olha, essa noite foi o melhor que eu consegui partiu, pra você. E deixou um bilhete pra mim por baixo da porta. Esta noite foi o melhor que eu consegui pra você, cara. Olha, ele vai encontrar você na Bee Gees com Alvarado. Às 2 da manhã. Esteja lá. Você vai também. Vincent, eu não posso ir, cara. Eu tenho coisas pra fazer, Vincent. Eu tenho coisas pra fazer. Eu tenho que ir num lugar. Esteja lá. Não desperdice meu maldito tempo! O que é? É um banco. Deposita dinheiro às quintas para distribuir às filiais. O pagamento sai na sexta. Então, às quintas, a matriz deles tem uma bolada. Em transporte ou na agência? Na agência, pela entrada. Quantos homens? 4 ou 3, mais um motorista. Entrar, pegar a grana e sair. E você quer 100 mil adiantados, mais 10% da bolada. Parece um enredo de faroeste. Eles vão acionar o alarme. Temos que sair de lá antes que os tiras apareçam. Como fica? Eles têm 3 tipos de sistema de alarme. 2 telcos e um celular. Olha, mas os sinais não vão a lugar nenhum, porque... Sabe, na noite anterior, vocês entram e mexem no sistema de computador de alarme para que se desliguem, e também as câmeras, 20 minutos antes de entrarem. Tem as plantas de arquitetura e elétrica do lugar? Sim, esquemas, e sei que placas estão instaladas e ligadas à CPU. Qual o estimativo? De 12 a 13 milhões. Fechado. Parabéns. Deixe-me dar uma pequena ideia de onde vêm minhas estimativas. Ninguém sabia que a mercadoria era sua. Caso aceite minha proposta, recebe 100% da companhia de seguros. Nós devolvemos as ações a 60 centavos por dólar e você ganha mais 40%. A operação não tem falhas, todo mundo ganha. Claro, negócio fechado. Ótimo, não há vantagem quando todo mundo sai perdendo. É. Então diga esse homem para me ligar e nós acertaremos. É, tá bom. Um prazer falar com você. Vai fazer negócio com esses caras? Ei, por acaso eu aceito que alguém me roube? Eu vou matar os filhos da mãe. Peça para me trazerem os relatórios das Ilhas Canárias. Como eu dizia, não é uma estimativa. São números exatos. Tem um relatório do fluxo de caixa do banco nos últimos 2 meses. Como conseguiu essa informação? Tenho meus meios. Essas coisas estão em rede. Eles enviam essas informações. Estão aí para todo mundo ver. É preciso saber acessar. E eu sei como acessar. Ok. Aqui está. 13,9 milhões. Eu aceitei. Bom, o que foi que eu falei? Toma. Ele aceitou. Ligue para Vazantes, pega o dinheiro. Como ele reagiu?
Ele é um negociante. Certo. Alô? Sim, alô. Cris está na minha sala. O que houve? Coisas de marido e mulher. Vou deixá-lo dormir aqui. O que houve com você? Quando vai comprar a mobília? Quando eu tiver tempo. Charlene vai me deixar. Por quê? Eu não dou o que ela precisa. Com tudo que tem feito? Las Vegas e o Super Bowl me deixaram limpo. Quando você vai arranjar uma mulher? Quando eu tiver tempo. Você está tendo um caso? Nada regular. Ela está tendo um caso? Não. Tem certeza? Sim, tem. Não sei o que você deve fazer. Lembre o que o Jimmy McQueen costumava dizer. Você quer fazer a sua vida nas ruas. Não crie laços. Não permita nada em sua vida que você não possa abandonar em 30 segundos cravados se perceber os tiras na sua cola. Lembra disso? Para mim, nada mais faz sentido sem ela. É? É. Tá legal. Hoje nós vamos buscar o dinheiro de Van Zandt. Depois eu faço um depósito para o Kelso pelo banco. Banco? Que banco? E quanto ao roubo de platina, está tudo pronto? Esse primeiro, depois o banco. Quer tomar café? Quero. Você está bem? Sim, claro. É. Verdade. Ok. Vai dar certo. Vejo você depois. Solenko? Sou Don Breeden. Grierson, meu oficial do condicional, me mandou vir aqui e disse que tinha um emprego para mim. Então tem experiência nesse tipo de trabalho, hein? Ah, tenho sim. Eu sou um ótimo chapeiro. Certo. Bom pra você. Aqui você vai lavar os banheiros, arrumar a louça, limpar as mesas e tirar o lixo também. Se arrumar encrencas, eu digo que estava drogado, bêbado ou roubando e te mando de volta tão rápido que vai ficar tonto. 25% das suas gorjetas vem pra mim. Regras do jogo. Ligue pro Grierson. Pergunte pra ele. Troque-se nos fundos. Bom, o que está esperando? Ações Investimentos Malibu? Roger Van Zandt. Por favor, aguarde. Sim, aqui é Roger Van Zandt. Tenho que receber uma encomenda. Me dê o seu número e alguém vai ligar em seguida de uma linha diferente. 8181-336-089.
Podríamos aplicar esta cantidad, es suficiente. Sí, sí. En cuanto a la propiedad esté lista para ser tasada, deberíamos discutir los porcentajes. Sim. Tenho uma encomenda para você. Tenho estacionamento na Sentinela, às 2h30 amanhã. Ok, mande apenas um nome. Quem era o cara? Ninguém. Quem era aquele cara? Não era ninguém. Eu tenho que saber quem é ele. Quem é ele? Não é ninguém. Escuta, não, sua... Ele é um vendedor de bebidas em Las Vegas. Alan Marciano. Chris quer acertar as coisas com você. É tarde demais. Estou cansado. Cale-se! Eis o trato. Você dá ao Chris a última chance. Depois disso, se ele aprontar, então eu mesmo financio a sua separação por minha conta. O que você quiser. Dominique pode ir com você. E a minha palavra conta. Mas, no momento, você dá mais uma chance a ele. Lave-se e vá para casa. Lave-se e vá para casa. Passa toda a grana. Ô, cara, um dia alguém te acerta. Não vai ser de você. Ele veio sozinho. Deixa entrar. Entendido. Você tem razão. Você é demais. Vincent, ei, cara. Vincent. Albert. Vincent, esse é meu irmão, Richard. Richard, tá legal. O que é que você tem pra mim? Antes de chegar nesse ponto, tem uma gangue roubando carros por toda a região das praias. Tá legal? Agora, se alguém visitar os fundos de uma loja de peças na Irvine nesse fim de semana, vai encontrar lá dois turbos e um Porsche 911. Tá tentando se livrar da concorrência, né? Eu sou um bom cidadão. Eu sou o Pato Donald. Tem alguma coisa pra me dizer ou não? Escuta aqui, meu chapa. Como é que eu sei que, se eu contar o que você precisa saber, você vai fazer o que eu preciso que você faça? Richard, mano, Hannah é decente, cara. A gente sempre faz negócio. Eu não sou seu chapa, seu rato safado. E se quer saber, é porque eu digo que sim. Depois de ouvir o que você tem pra dizer pra mim. Escuta aqui, cara. Você entendeu o que eu disse? Eu posso ser morto por contar isso a você. Você pode morrer atravessando a rua. Tá limpo, cara. Tem um cara que eu conheci na prisão em Folsom. Cumpriu pena de uns 2, 3 anos. Ele saiu e eu cruzei com ele. E daí? Ele estava procurando por ação. Agora, se ele não falasse nada, eu nem ia imaginar. Mas ele ficou falando, reclamando comigo, porque não estava fazendo nada e não acontecia nada e um monte de besteiras. Então, na hora, eu saquei que esse cara estava armando alguma. Mas que novidade, hein? Albert, o que é que há com você? Você me traz aqui e desperdiça o meu tempo desse jeito. Você encontrou um cara na rua que é ex-condenado. Isso mesmo.
Bom, eu estou muito surpreso com isso. O que quer em troca? Uma insígnia de investigador? Olha aqui, cara. Você vai fazer a batida na loja ou não? Ele tá brincando. Ei, Vince, estou dizendo, cara. Esse Slick não é de brincadeira. Entende o que eu digo? Ele é violento, coisa quente. Como é que é? Como é que é? O quê? Você falou Slick. Papo esse. Slick. Esse é o apelido dele. Slick. Me fala sobre ele. Tem 1,80m, um monte de tatuagens e tem um pavão bem grande, bem aqui. Qual é o nome dele? Cherrito. Michael Cherrito. 33 prisões desde 1976. 11 por roubo armado, 3 condenações, cumpriu 2 anos de uma sentença de 3 a 5 em Ática, 3 anos em Marion, 5 anos em Folsom por uma agressão transformada em homicídio culposo. A ficha tem uns 10 metros. Tá bom, quem é que tá aí agora? Drucker e eu, chefe. E Schwartz. Eu quero que solicitem vigilância integral por 24 horas. O tempo todo, dia e noite, não fechamos nunca. Abrimos 7 dias por semana. Grampeiem o telefone, a casa, o carro, todo lugar que ele for, até em restaurantes. Eu quero fotografias de quem ele encontra e conversa. Depois vocês os pesquisam também. Verifiquem as fichas, quero saber com quem conversam e se relacionam. E quero isso pronto e funcionando amanhã à noite. Põe as mãos onde eu possa vê-las. O quê? Põe as mãos onde eu possa vê-las. Está bem. Eu digo o que fazer. Eu digo como fazer. Agora, apenas com a sua mão direita. Apenas com sua mão direita. Pegue o pacote e jogue para cá. Atrás de você, à direita. Roger Van Zandt? Sim, quem é? Você sabe quem é. Sim, eu sei, eu sei. Enviei uma pessoa para entregar a encomenda. Ele não ligou, deu tudo certo? Vou dizer uma coisa, esqueça o dinheiro. O quê? Esqueça o dinheiro. Bom, é muito dinheiro. O que está fazendo? O que quer dizer? Esqueça o dinheiro. O que estou fazendo? Estou falando sozinho? Eu não entendi. Por que tem um homem morto do outro lado desta maldita linha?
Você sabia disso? Você é maluco. Quer dizer que você é muito bonito. É bonito. Não pergunte onde consegui. É, tem razão. Era o que eu imaginava. O que você quer ser quando crescer? Eu não sei. Ela não sabe. E Gobi, eu também não sei. Alô? Oi, sou eu. Oi, fiquei pensando se você ligaria. Andei ocupado. Posso ver você? Eu tive medo que fosse só aquela noite, sabe? Não, não, pra mim não foi. Nem pra mim. Posso passar aí? Pode. Vejo você daqui a pouco. Foi uma noite gostosa. Muito boa, não foi? Boa noite. Maldita reunião. Quem é o Slick? O grandão. Nós temos dois transmissores, um dentro da roda e outro está atrás do painel. Tchau. Tchau. Disse boa noite ao Neil? Tchau. Aquele de cabelo loiro é o Chris Shirelles. Temos um agente na cola dele e instalamos um grampo no telefone da casa. Sherito passou pelo depósito de metais preciosos 3 vezes. Platina, prata e algum ouro. Sam e eu achamos que vai ser o próximo golpe deles. Quem é o solitário? É a primeira vez que o vemos. Não temos nada dele ainda. Bom, então comecem. Quando aqueles caras saírem pela porta, depois de qualquer golpe que tentem aplicar, eles vão ter a maior surpresa de suas vidas. Ei, amor, eu tenho que ir. Eu impressionei você, não é? Ah, sim. Você foi demais. Demais. Tá mentindo pra mim. Eu sempre percebo quando as pessoas mentem pra mim. Eu não minto. Você é um garanhão. Um garanhão de verdade. E essa foi a melhor transa de toda a minha vida. Agora eu tenho que voltar pra rua, gatão. Você não tem jeito de quem diz a verdade. Do que você tá falando? Você não sabe de nada. O ceifador veio visitar você. Então, por onde andou? Preso em Pelican Bay e Folsom, Alabê. Eu sou um cowboy procurando por coisa quente. Billy Ricketts falou em te procurar. É por isso que eu vim até aqui. Olha aqui. Por que você não liga para esse cara? Ele está sempre precisando de parceiros novos. Valeu. Aí,
esse? Não, eu tô só fazendo um elogio. Que foi, Justine? Nada. Qual a graça? Não tem graça. Você é deliciosa. Ah? Vocês nasceram um pro outro. Ai, malvado! Eu conheci um cara no curso primário. O nome dele era Raul. Sei lá. Enfim, esse cara, ele conseguiu pegar os dedos, certo? E dobrá-los um por cima do outro. Depois ele virava as pálpebras ao contrário. Eu não posso tirar a mão de você. Essa é a verdade. Isso que é maravilhoso em você. Esse seu jeitinho animal. Olha. É bom que seja um terremoto. Olha aqui, esse é pro Raul. Raul. Ao Raul. Tintim. Oi, Vincent Hanna. Quantos anos? 16, 17. Está aqui umas 6 horas. Como ela morreu, Raquel? Pancada na cabeça, igual as outras. Traumatismo. Ai, meu Deus. Por favor, eu quero ver. Quem está ali? A mãe e os parentes, eu acho. O que estão fazendo aqui? A notícia correu. Alguém no hotel conhecia a garota e chamou a família. Bom, vamos ver. Quando eu fizer o teste de DNA com Semi, minha intuição me diz que será do mesmo cara. Parece uma série. E terminando no seu distrito. A investigação de homicídio já chegou a algum resultado? Ainda não. Ei, segura, pega ela. Me soltem! Oh, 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 oh! Onde é que ela está? Oh, oh, calma. Calma. Onde é que ela está? Calma. Tenha calma. A minha menina. Onde é que ela está? Eu preciso saber o que acho que foi um terremoto. Por que não deixou o Bosco levar você para casa? Eu não quis arruinar a noite deles também. O que foi? Não gostaria de saber. Eu gostaria de saber o que há por trás dessa expressão preocupante. Eu não falo disso. Você sabe. Vamos embora, vai. Você nunca disse que eu seria excluída. Eu disse, quando nos casamos, querida, que você teria que me dividir com toda gente ruim e todos os fatos horríveis do planeta. E eu aceitei ter que dividir. Porque amo você. Amo você gordo, careca, rico, sem dinheiro, dirigindo um ônibus. Eu nem ligo. Mas você tem que estar presente como um cara normal de vez em quando. Isso é dividir. Isso não é dividir, são as sobras. Entendo. O que eu devo fazer é chegar em casa e... Oi, querida. Adivinha? Eu fui a uma casa hoje porque um imbecil viciado fritou um bebê no micro-ondas porque ele estava chorando alto e eu quero dividir isso com você. Venha, vamos dividir isso e dividindo,
De alguma forma, nós catarticamente diluímos toda essa história sórdida, certo? Errado. Sabe por quê? Porque você prefere a rotina normal. Nós transamos e você perde o poder da fala. Porque eu tenho que manter minha frieza. Eu tenho que preservá-la. Porque preciso dela. Ela me mantém alerta. De prontidão. Você não vive comigo. Você vive entre os restos de pessoas mortas. Você lê as pegadas. Você procura por sinais e pistas. Você fareja sua presa. E depois você as caça. Esse é o seu único compromisso. O resto é a confusão que você deixa para trás. O que eu não entendo é por que eu não me desligo de você. Ei, é Lily. Vamos, amor. Eu conheci o gerente. Ele é seu chefe? Cumpri pena pelo que o filho da mãe faz todo dia. Querido, você não consegue aguentar até encontrarmos algo novo? Pode fazer isso? Não inventar um problema que eu não posso encarar. Por que continua comigo? Tenho orgulho de você. Tenho orgulho. Uhum. E por que se orgulha de mim? Vamos para casa. O que você estava fazendo? Estava esquiando. Tentando esquiar. É o que as pessoas fazem lá. Você vai esquiar e conhece pessoas. Tenta se divertir. E você se divertiu? Não. Por que não? Não sou boa em conhecer pessoas. Você me conheceu. Aquilo aconteceu sem eu pensar muito. Provavelmente foi por isso. Não, foi porque você é ótimo. Ide, viaje comigo por um tempo. Para onde? Nova Zelândia. Quando? Eu tenho que ir primeiro, você vai depois. Meu trabalho, meu... Eu tenho dinheiro, você não precisa. Você pode montar um estúdio e trabalhar lá. Eu não sei. O que há para saber? Você é casado? O quê? Você some. A última coisa que sou é casado. Minha vida parecia estar andando para trás, um vazio total. Então, de repente, alguém como você aparece. Você não me conhece. Conheço bastante. Venha comigo. Qual é o problema, querido? Problema nenhum. Está tudo certo. Você vem? Sim. Ótimo. Oi, querida. Oi. O que foi? Esqueceu que sua mãe ia buscar você? Não.
Então, o que aconteceu? Eu queria ficar sozinha. Tá bom. Entra aí, eu te levo pra casa. Oi, Mike. Oi, Lauren. O que está acontecendo? Tenente, senhor, o Capitão Jackson quer saber o que está acontecendo. Não tem nada acontecendo. Não uso o rádio. Investimento em metais preciosos. Técnica. Abre-te, Sésamo. Vejam só. Lá está ele. Vamos embora. Já terminei. Vamos embora, já! Vamos! Ah, ele escutou.
Atenção. Estão saindo. Espere um pouco, capitão. Vincent, ele não está carregando nada. É, estou vendo. Vamos lá. Não até meu chefe dar a ordem. Vincent, nenhum deles está carregando nada. Nada. Deixem que saiam. O que quer dizer? Podemos pegá-los? É, pelo quê? De que vai acusá-los? De arrombamento? Eles ainda não roubaram nada. Você não entendeu? Eles vão ser acusados de alguma porcaria de delito menor, cumprem 6 meses e estão fora, sem chance. Não vou levar uma comida do meu chefe por deixá-los fugir. Eles não vão escapar. É exatamente o que eles vão fazer. Eles vão fugir. Essa operação é minha. Eu estou no comando tático e isso supera a sua patente. Eles vão escapar e você vai permitir... Droga! De volta ao trabalho. A polícia, o governo, o quê? De onde saiu essa campana? Talvez eles nem soubessem do golpe. Era o lugar, não nós. Por já ter sido assaltado algumas vezes, entende? Suponha que tenham o nosso telefone, que saibam o nosso endereço, que nos prendam aqui mesmo, agora, nesse instante. Tudo isso, suponha tudo isso. Como vamos poder pagar o Kelso? Eu cubro isso, não tem problema. Bom, e o que acontece com o Van Zandt e o nosso 750? Com tiras atrás de nós, você quer brincar de Segunda Guerra Mundial pelas ruas com o Van Zandt? Olha, eu não vou deixar isso barato. Eu quero meu 750. Olha, eu tenho mais motivos para pegar o Van Zandt do que vocês todos. Ele é o problema menor. Nosso objetivo é entrar no banco ou desistir agora mesmo, sem ir para casa, sem malas, nada. 30 segundos cravados a partir de agora e nós podemos seguir nossos caminhos. Só isso. Chris? O banco vale o risco. Eu preciso, cara. Nós devemos ficar e entrar lá. É isso que eu acho. Eu concordo com você, Neil. Que seja. Que seja. Não, não dessa vez, Michael. Dessa vez é por sua conta. Você acha que é a melhor coisa a fazer? É mesmo a melhor coisa a fazer? Eu tenho planos, vou viajar depois. Então, para mim, a recompensa talvez valha o risco. Mas a Elaine cuida bem de você. Você tem muito a perder. Você tem investimentos, propriedades. Se eu fosse você, eu usaria a cabeça. Talvez nem participasse. Bom, para mim, o que vale é a ação. Eu fico. Você? Sim, claro. Vamos lá. Dane-se, vamos fazer. Muito bem, então vamos. Temos muito trabalho a fazer. Sim, pode deixar. Pois então, veja. Me desculpe, não. Espere. Você tem que matar na hora. Você é Alan Marciano? Sim. E você é... Quem sou eu? Tenente Vincent Hanna, polícia de Los Angeles. Los Angeles? Aqui é Las Vegas. Aqui não é sua jurisdição. Ei, eu não sei com que diabos vocês pensam que estão tratando, mas eu conheço pessoas importantes. A polícia de Las Vegas pede a sua prisão. Você é extraditado para New York sob a acusação em New Jersey de contrabando de cigarros da Carolina do Norte há 3 anos ou você trabalha para nós? Curto e grosso. O papo é esse. Oh, droga. Charlene Shearless. Quem?
Quem? Quem? O que você é, um idiota? A mulher com quem você teve conversinhas sexys todo dia na última semana. Tá, tá, tudo bem. Não podem me ligar a ela. Quem precisa disso? É você quem vai voltar pra New Jersey, seu babaca. Oh, cara, eu... Por que fui me meter com aquela piranha? Porque ela tem uma bunda enorme. E você perdeu a cabeça por ela. Jesus. Quando eu penso em bundas, bundas de mulher, eu fico fora de mim. E daí? Daí, nada demais. Tudo que eu quero é o marido dela e toda a maldita quadrilha. Agora você vai trabalhar com o Sargento Drucker. Estrada San Clemente e Hermosa. É por onde atravessamos a cerca. Este é o acesso. Certo. Sistemas de segurança por aqui são uma piada. Ponte Vincent Thomas. Essa é a rota de fuga número 1. A número 2 é aqui pela Anaheim até a 110. Ok? Certo. Entendeu? Sim. Então vamos. Eles estavam olhando nesta direção. Um depósito de containers? O quê? Roubo de carga? Muito óbvio. Simples demais para eles. Ao lado tem uma refinaria de óleo e para lá é um ferro velho. A refinaria paga apenas com cheques, nenhum dinheiro vivo. O mesmo para o ferro velho. Será que estão roubando calotas? Uma refinaria e um ferro velho. Mas o que é que está acontecendo? É isso que estamos tentando descobrir. Achei que sabíamos. Eu tenho uma ideia do que eles estavam olhando. Querem saber o que é? O quê? Quer dizer, esse cara é bom ou não é bom? Essa quadrilha é boa. Sabe o que eles estão olhando? O quê? Nós. Os tiras de Los Angeles. O departamento de polícia. Fomos identificados. Ah! É isso aí. Ha! Seu bando de safados! Você entregou as plantas? É, eu poderia construir um banco com isso. O nome é Hannah. Primeiro nome, Vincent. Eu subornei um sargento por 500 pratas. Hannah está atrás de você. Ele grampeou todos os carros, a casa de Michael, a de Chris, a sua não. Eles não encontram você. Hannah é teimoso, segundo grau, marinha, tenente da homicídios... Roubos, unidade principal de crimes. Ele prendeu algumas quadrilhas grandes, matou o Frank Holder em Chicago. É um maldito psicopata. Trabalhou lá narcóticos antes disso. Teve alguns problemas, divorciou-se duas vezes, esposa atual Justine. O tal sargento disse que Hannah admira você. Que você é um tipo de artista, que você é inteligente. Imagine o quanto ele próprio é inteligente para achar isso.
É engraçado como um infarte, cara. Três casamentos, que diabo você acha que significa? Ele gosta de ficar em casa? Significa que o homem é um daqueles que passam a noite inteira em campana, um daqueles dedicados. Com esse homem, essa operação toda, eu acho que você deve adiar. É, ele vale o risco. Esse cara pode errar. E você não pode. Tem certeza? Sim, tenho. Vamos até a garagem. Justin! Justin! Aonde nós vamos? Tá bom, onde você vai? Sair. Que frequência? Tec 9. Oi, tenente. Estão ao norte do aeroporto, na 405. Nós temos quatro viaturas na traseira. Aqui é Vincent Hanna, na unidade 18. Vincent, aqui é JJ, estou na unidade 40. Clover está comigo. Ele está na pista leste da 105, aproximando-se da 110. Estão na cola dele? Sim, estou com duas viaturas na frente e três atrás. Tá bom, peça uma delas para me buscar na Avenida Vermont. Vamos. Eu estou a quantos metros dele? Estou perto, longe, o quê? 300 metros, senhor. Pista do meio. Aeroporto de Los Angeles.
Como vai? O que você acha da gente tomar um café? Sim, claro, vamos. Vem comigo. Sete anos em Folsom, na solitária por três. Depois fui para McNeil. A McNeil é tão ruim quanto dizem? Está querendo se tornar advogado. E você está querendo voltar? Sabe, eu conheci uns caras que tentaram dar golpes de novo e voltaram para a prisão. É o seu caso? Você deve ter conhecido caras bem amadores. Conheci todos os tipos. Eu pareço o tipo de cara que assalta lojinhas de bebidas com a placa "Nasci para perder" na testa. Não, não parece. Certo. Eu jamais vou voltar. É só não tentar nada. Eu faço o que tenho que fazer. Eu corro os riscos, você faz o que sabe fazer. Tenta deter caras como eu. Então você nunca desejou uma vida normal? Que diabos é isso? Churrascos e futebol? É. Essa tal vida normal, a sua é assim? Minha vida? Não, minha vida. A minha vida é uma zona de guerra. Eu tenho uma enteada toda problemática, porque o pai dela é um babaca de marca maior. Eu tenho uma esposa. Nós estamos tentando segurar as pontas do casamento, o meu terceiro. Porque eu passo o tempo todo perseguindo caras como você pelas ruas. Essa é a minha vida. Um cara me disse uma vez: não se deixe envolver com nada que você não possa abandonar em 30 segundos exatos se perceber os tiras na sua cola. Agora, se você está atrás de mim e tem que ir onde eu for, como você espera manter um casamento? Esse é um ponto interessante. O que você é, um monge? Tenho mulher. E o que diz a ela? Que sou um vendedor. Então, se me visse chegando para prender você, simplesmente abandonaria essa mulher sem dizer adeus? É assim que funciona. Isso é bem baixo, né? Sim, mas é assim que é. Isso ou deveríamos mudar de profissão? Eu não sei fazer nada além disso. E nem eu. Também não quero fazer outra coisa. Nem eu. Sabe, eu tenho um sonho recorrente. Estou sentado em um grande salão de banquetes e todas as vítimas de todos os assassinos que eu já prendi estão sentadas à mesa e elas estão olhando para mim com aqueles olhos vazios, porque elas tiveram hemorragias oculares com as feridas na cabeça. E lá estão elas, essas pessoas disformes e inchadas, porque eu as encontrei 2 semanas depois que tinham sido mortas. Os vizinhos reclamaram do cheiro. E lá estavam elas, todas sentadas ali. O que dizem? Nada. Não falam? Não. Elas não têm nada para falar. Nós só nos olhamos. Elas olham para mim. E é isso, é esse o sonho. Tenho um onde me afogo. E tenho que acordar e começar a respirar, senão eu morro dormindo. Sabe o que quer dizer? Sim. Que tenho muito tempo. Muito tempo. Para fazer o que quer fazer. Isso mesmo. Está fazendo agora?
Ainda não. Sabe, nós estamos aqui... você e eu, como dois caras normais. Quer dizer, você faz o que quer e eu faço o que tenho que fazer. E agora que ficamos cara a cara... se eu estiver lá e tiver que acabar com você, eu não vou gostar. Mas eu vou dizer... se for entre você e algum pobre idiota cuja mulher você pode tornar viúva, amigo, você vai cair. Tem o outro lado dessa moeda. E se você me pegasse mesmo? E eu tivesse que acabar com você? Porque seja como for, você não vai entrar no meu caminho. Nós estivemos cara a cara. Mas eu não vou hesitar. Nem por um segundo. Talvez seja como tem que ser. Ou, quem sabe? Ou talvez nunca mais nos vejamos. Nos despistaram. O quê? Nos despistaram. Como assim despistaram? Chris despistou as viaturas. Ele não conversa sobre os golpes de Charlene, então não consegui arrancar nada de Marciano, mas eu tentei. E quanto a Cherito? Igual. Os receptores foram colocados no ônibus para San Clemente. Despistaram toda a nossa vigilância? É, na mesma hora, às 9 da noite. Eu tomei café com Macaulay faz só meia hora! Estávamos atrás de vocês depois de Macaulay foi para o aeroporto, onde a vigilância não pode voar por causa das rotas comerciais. O carro ainda está lá. Ele sumiu. Será que alguém tem alguma ideia de onde essas pessoas podem estar? Alguma notícia dele? Nenhuma. E isso me incomoda ainda mais. Onde está o homem? Ele está aqui. Nós o contratamos. Diz que conhece Macaulay. Quem é você? Wengro. Meu nome é Wengro. Eu tenho ficado nesse escritório dia e noite. O quanto você o conhece? É, nós demos alguns bons golpes juntos. Por que ele não deu notícias? Porque ele deve estar muito ocupado agora. Ele é meticuloso. E ele não vai esquecer sobre você. Ah, é animador. Bom, tem algumas coisas que eu posso fazer por aqui. Posso ser uma grande ajuda para você. Você conhece o chapeiro?
Folsom, bloco D. Na cela de Dobby Rush. Não tive intervalo ainda, cara. Sisko e Pancho não vieram. Leve o lixo pra fora. Barra os fundos. Tira o intervalo depois. Mas que verme. Toma! Onde ele está? Eu quero checar a vaga pro carro da FU. Eu também. Sim? Espere. Sim. Ei, use o telefone comum. Me ligue no 1037206. Tá. Onde está? Tem tiro por todo lado. Estão na minha cola. Não consegui despistar. Eles sabem que você já os viu? Não, não. Estão só me seguindo. Posso tentar despistá-los. Como vai saber se conseguiu? Se não, vai trazê-los aqui. Vá para a Ventura. Leve-os para longe. Tudo bem. Ei, eu sinto muito, cara. Eu não queria desapontar você. Toma! Ei, Neil, cara, como aí, vai? O que faz por aqui? O que eu estou fazendo é que estou procurando por um motorista que possa cuidar da frequência da polícia agora mesmo, hoje. Você ainda se lembra? Sim, cara, claro. Ficha limpa? A minha ficha está limpa. Uma resposta, sim ou não, agora mesmo. Tá legal. Aceito. Tô nessa. Em 5 minutos, cara. Ei, o que está queimando? O que está queimando? O que é isso? Onde pensa que vai? Respondem às comunicações de rádio. O navio chama-se Jin Nin número 1 e suspeita-se que esteja trazendo imigrantes chineses ilegais. Foi encontrado no sábado por patrulhas aéreas. Coloque as mãos para cima! Coloque as mãos para cima! Para cima! Abaixados! Abaixados! Fiquem de joelho! Ei, vai para lá! Pro chão! De joelho! Ei! Ei! Vamos para lá! Pro chão, vamos! Pro chão! Tire! Põe as mãos para trás de você! Atrás de você! Abaixem-se! Abaixados! Fique abaixado! Abaixa, abaixa, abaixa! As chaves, as chaves! Fiquem no chão!
Não queremos machucar ninguém. Estamos aqui pelo dinheiro do banco, não pelo seu dinheiro. Seu dinheiro está segurado pelo governo federal. Vocês não vão perder um centavo. Pensem em suas famílias, não arrisquem suas vidas, não tentem ser heróis. Agora eu quero que vocês sentem no chão e ponham as mãos na cabeça. Se alguém se sentir mal, se alguém tem problemas no coração, pode ficar encostado na parede. Me dê a chave. Que chave? Pro chão! Fiquem abaixados! Senta aí. Senta aí, não se mexa. Deixa sangrar. Pra baixo! Ei! Abaixa a cabeça! Não olhe pra mim de novo, senão eu mato você, hein? Abaixa a cabeça! Baixe! Duas noites. Olá. Tudo bem? Como vai? E aí? Ei, Cassol. Que é? Estão trabalhando num caso de Neil McCollin. Hal Benning ligou sobre um banco que eles estão de olho ou coisa assim. Vincent! Far East National Bank 11:30! Eu quero um bloqueio na Figueroa com a quinta. E quero um bloqueio na saída norte da Flower com a 6. Eles já estão saindo. Vamos ter que pegar todos no carro. Esperem até que entrem. Atirem se for preciso. Cuidado com a retaguarda. Polícia, saiam! Saiam, abaixem-se, anda depressa. Sai daqui, sai. Nós conseguimos, né, Neil? Hã? Anda! Ai! Abaixe. Filho da mãe, vai, vai!
Vai! Vamos! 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 Pra baixo, deita no chão! Pra baixo! Tragédia num bairro da Zona Sul hoje. Um violento assalto a banco ganhou as ruas. Cláudia Nilma, ao vivo, tem mais informações. Cláudia? Hoje à tarde, esse bairro foi aterrorizado por um assalto a banco frustrado. As ruas estavam lotadas de adultos e crianças. A polícia e os assaltantes armados trocaram tiros. Só um minuto, moça. Nossa manchete de hoje. Assalto, perseguição e finalmente morte. Um bairro de Los Angeles foi agitado hoje por um assalto a banco que terminou em homicídio e terror. Um
suspeito. Michael Cherito é um dos quatro homens envolvidos no assalto a banco frustrado que morreram. O que você deseja, moça? Mais uma vítima fatal. Outro suspeito, Donald Druiden, que morreu moça. De múltiplos ferimentos à bala durante um intenso tiroteio entre a polícia e os suspeitos. Muito bem, segure-o. Segure-o firme. Muito bem. Então? Bom, ele teve hemorragia e choque. Eu vou deixar com você frascos de morfina para dor, ok? Injeção subcutânea. Diga tudo. Foi quase tudo superficial, o que é bom. Mas a clavícula está fraturada. Pode ficar aqui com ele? 6, 7 horas. Só isso? Só isso. Tire a camisa. O quê? Tire a camisa. Olha, foi a minha filha que deu no dia dos pais. Eu não dou a mínima para quem certo. Deu para você. Chris. Ei. Chris. Escute aqui. Nate vem buscar você. Vai levar você para casa dele. Cadê a Charlene? Temos que cair fora daqui. Nós saímos no noticiário das 6. Temos que cair fora daqui. Não vou a lugar nenhum sem ela. Pense melhor nisso. Encontro você no Nate. Onde vai? Eu tenho que descobrir se a nossa fuga foi delatada junto com todo o resto. Quem foi? Quem não estava lá? Trejo. Vejo você no Nate. Sei. Sei. Você ainda me quer? Então vem até aqui agora mesmo e eu vou, Dominique e eu. Certo? Ok, docinho, ok. Eu estaria aí em 2 horas, tudo bem? Ok? Está bem. Maldito seja, Chris, maldito seja! Você está indo para Los Angeles? Certo. Por que fez isso? O que houve? Eles me obrigaram. Quem? Cadê a Ana? Está morta. Michael e Breeden também. O cara que substituiu você. Quem fez isso? Quem fez isso? Eles pegaram a Ana. Quem a pegou? Wangro. Wangro. Sozinho? Pá. Para alguém. Quem? O outro. Ele trabalhava para Van Zandt. Van Zandt? É. Van Zandt. Tem certeza? É. Van Zandt. Você falou alguma coisa sobre nossa fuga? Eu acho que não. Pense. Eu não me lembro. Eu vou chamar o médico. Eu não vou resistir. Eu não sinto mais nada. Minha Ana morreu. Ela morreu. Não me deixe sofrer. Por favor, amigo. Não me deixe sofrer. Ah!
Alô. Nate. Está no celular? Use uma linha comum. Esse é novo. O homem mora no Hillside Terrace, Encino. 10725. 10725, ok. Chris? Está comigo, na minha casa. Próximo. Wangrove, ok? Vai dar tempo? Tem que dar. Preciso de novo plano de fuga. Sabendo o antigo? Como poderia confiar? Tá bom, você terá. Se cuida. Charlene Shearless. Tracker arranjou uma casa em Venice para escondê-la. Agora, fuga de Neil. E quando tivermos acabado, para o telefone. Em algum lugar, alguém está tentando arranjar isso. Você acha que McCollin tinha um plano de fuga organizado? Com certeza ele precisa de outro. Você confiaria no velho depois dessa tarde? E esse safado, de onde ele saiu? Ele é informante para um dos nossos. Ligou para avisar sobre o roubo do banco. Quanto a Neil McCollin, quanto tempo nós temos? 8 ou 10 horas para ele arranjar tudo. Depois disso, perdemos. Tchau, tchau. Boom! Terraço e L ponto. McCollin, pra nós. Como sabia? Quem te contou? Quem te contou, seu rato safado? Quem? Devolve para Murphy. Agora Murphy tenta um ataque. Lá vai ele. O taco de Murphy está... Para o zagueiro Miller. Agora Murphy discute com... Wangrove, onde está ele? Onde está ele? Como você quer que eu saiba? Vamos entrar? Você vai ficar quietinho. Bom, o que nós temos aqui? É bonito? É bonito? Ah, seu verme desprezível! Você falou que queria mudar de vida, não? Está morrendo de medo. Isso é muito diferente, Charlene. O que você ganha? Eu não preciso dessa piranha estúpida. Como fui me meter nisso? Ei, calma. Você me ouviu. Ela passou maus bocados. Por que não prepara um drink ou coisa assim? Olhe no armário em cima da pia. Dane-se. É melhor você ir para lá e ficar lá dentro. Me dá isso. Bom, olha só. Meu nome é Sargento Drucker, Departamento de Homicídios. Você quer levar Dominique para o quarto? Ele fica comigo. Aqui vamos nós. Então, o que foi? Bem, ele tem razão. Se você quer mudar, é a sua chance. Você sabe que terá que trair o Chris. Não diga. Isso mesmo. Será necessário. Veja, se você não trair o Chris, a vítima será Dominic.
Porque ele se tornará órfão quando você for presa como cúmplice. Porque você não tem parentes vivos para levá-lo. Então, ele terminará criado em lares adotivos, em abrigos para jovens. Depois, roubará um carro. E ele vai parar em instituições para marginais como Tino e Tracy. Com a vida arruinada. Você sabe que é assim. Porque passou por isso. Dominique não teve chance ainda de escolher sua vida, mas Chris teve. Se você desistir de Chris, você vai sair limpa. Você pode fazer. Pelo seu filho, para poder criá-lo. O que mais vende? Todo tipo de coisa. Mas não tenho que vender isso, e você sabe porque esse tipo de coisa aqui se vende sozinho. Ô, Danny, essa é a situação. Ei, Schwartz, Druck está na linha 2. Denise, espera um segundo. Estou com o Drucker na outra linha. Tá bom, pode conectar. Prossiga. Vincent, sou eu. Uma resposta, o que vai ser? Tudo certo aqui, ela fará a ligação. Tá bom, muito bom. Está bem, a situação é a seguinte. Hugh Benny repensou sua vida suja e decidiu tornar-se um bom cidadão. Aparentemente, Neil foi delatado para nós por um cara chamado Wengrow. Wengrow fazia parte do bando de Neil. Depois, ele foi trabalhar para um lavador de dinheiro chamado Vincent. Sim. Temos viaturas na casa de Vincent nesse momento porque ele foi baleado hoje à noite. Agora, se Neil vai atrás de mais alguém, tem que ser Wengrow. Wengrow acabou de alugar uma suíte no Airport Marquis, sob o nome de Jameson. Está lá agora. Eu quero que passe a informação para todos os advogados, agiotas, oficiais de plantão e delatores da região. Qualquer um que vocês achem que vai espalhar a notícia, designe uma equipe para o hotel e cheque pessoalmente as informações a cada 30 minutos, porque talvez Neil vá pegá-lo. Tudo bem? Como se sente? Moído, mas vou viver. Tá bom. Ele está aqui. Eu posso sentir. Neil ainda está aqui. Mas por quanto tempo? 7 ou 8 horas, no máximo. O que você fez? Foi você? Menti para você. Eu não vendo metais. Se tivesse dado tudo certo, você teria viajado. Agora temos problemas. Nós temos que ir juntos. Aquelas pessoas estavam com você? Meu amigo Michael. Ele sabia dos riscos. Eu não precisava estar lá. Quem está na chuva? Se molha. Arrume as malas. Vamos embora. Eddie! Eddie! Você entendeu isso, querida? Vai dar tudo certo. Vai ficar tudo bem, tudo bem. Vai ficar tudo bem. Tudo bem. Tem um Camaro nesse endereço, nível D, vaga 18. Aqui tem dinheiro. Quando vai acabar? Daqui a 24 horas. Então sairemos daqui limpos. Então, você me deixará ir? Vá agora. Você quer ir? A porta é ali. Vai me deixar partir?
vai ser diferente. Será que você não entende? Está pronto. Vince? Esse é meu amigo Ralph. Ora, você não me disse que era... Oh, meu Deus. Cadê a Laurie? Na casa de Elizabeth. Olha, eu não tenho nada a ver com isso. Eu não sabia, eu sinto muito. Por que está se desculpando? Senta aí. Você nem mesmo fica zangado? Eu estou zangado. Ah. É? Eu estou muito zangado, Ralph. Sabe, você pode transar com a minha mulher, se ela quiser. Você pode se acomodar aqui nesse sofá. Nessa casa avançada, pós-moderna, da porcaria do ex-marido dela, se quiser. Mas não se atreva a assistir a minha maldita televisão! Pelo amor de Deus, põe esse televisor no lugar. Eu nunca traí você, cadela. Pois devia ter traído. Devia ter traído? De certa forma, você é o culpado. Ah, é? Eu mandei o Ralph transar com você, porque isso faz eu me sentir bem. Essa situação é absurda. Oh, olha, eu acho melhor... Cala a boca, Ralph! Senta aí! Tá. Por que eu tenho que entender as coisas e explicar para você? O que você faz? Eu digo a verdade e faço o que digo. Uhum, que admirável. É, pode apostar. Exceto no que se refere a nós. Não. Eu posso fumar maconha e tomar Prozac, mas... Você é como um sonâmbulo. E agora eu tenho de me rebaixar com o Ralph para conseguir terminar com você. Passaporte, traveler checks, cartão. O avião. Terminal de charter no hangar 17. O código é 111 Sierra. Quando aterrissar, espera por você por 10 minutos, depois parte. O avião passará pela checagem do FAA. Todos os planos de voo. Ei, cadê o Chris? Foi embora. O quê? Diz que vai continuar sozinho. Vai procurar a Charlene. Você não o trouxe para cá? É, eu trouxe para cá. O que houve? Estamos num país livre. Me encontra às 9. Se estiver tudo certo. Tá? Tá bem. Nem sei mais o que estou fazendo. Sei que a vida é curta. Todo tempo ganha bem-vindo. Você quer ir embora? Vai embora agora mesmo. Depende de você. Depende de você escolher se fica comigo. E tudo que sei é... Tudo que eu sei é que não faz sentido para mim ir a qualquer lugar. Se eu estiver sozinho. Sem você. Ide.
quê? Sim, Vincent. Acho que vou pegá-lo. Tá bom, eu espero. Vamos, boneca, mostre-se. É, faça isso. Cale-se! Agora apenas um segundo na janela. E está tudo acabado. Ei, cara. O que é? Sabe de algum lugar para alugar por aqui? Sim, a mercearia Alberiz na Avenida Dill. Tem uns cartazes na parede. Não é ele. Não é o Chris. Unidade 2, aqui é o comando. Detenham-no na rua e verifiquem. Entendido. Sargento? Sim. O homem é John Patterson. Identidade válida. Carro registrado com o sobrenome Bukowski. Primeiro nome Gene. Chequei na central. Está limpo. Deixe-no ir. Entendido. Agradecemos muito. É. Tenha uma boa noite. Tudo bem. Foi alarme falso, Vince. Quero uma xícara de café enquanto esperamos, senhora Shirley. Sim, seria ótimo. Alô? Alguma informação? Nada acontecendo. Sim? É o Vincent. Alguma informação? Nada acontecendo. O Engro foi buscar gelo. Só isso. Querem saber?
O Neil se foi. Bum! O pássaro fugiu. Vamos, Vicente, como pode saber? Ainda temos iscas, talvez haja tempo. O quê? O que nós temos? O que nós temos? Bom voyage, seu safado. Você é bom. Eu vou pro hotel. Eu vou tomar um banho. E vou dormir. Por um mês. Carinha, onde que... Tem gente fazendo esse tipo de coisa todo dia, mas não você. Não você! Ah, oh, meu Deus. E onde ela estaria? Quer dizer, o nome dela é Lauren, Lauren Gustafson, e ela devia estar aqui com a polícia e eu... Uhum. Me ajude. Sim. Eu preciso de alguém que me ajude. Tudo bem. Tudo bem. Não se preocupe. Eu estou com você, querida. Você vai ficar comigo. Eu prometo. Tudo bem. Eu quero um médico. Eu quero um médico. Alguém chame um médico. Tudo bem. Ok, tudo bem, fique calmo. Ela toma calmo. Alguma droga? Não. Eu quero que traga um cirurgião geral aqui e um cirurgião vascular. Eu acho que ela cortou as duas artérias. Eu também mal pude sentir o coração. A pressão está muito baixa, a respiração também. Vocês vão ter que entubá-la. Tudo pronto. Quando foi a última vez que a viu? Eu não sei. Onde a encontrou? Na banheira. Traga um ressuscitador. Vamos recuperar a pressão dela. Preciso de 2 unidades de O negativo. Façam a tripagem e solicitem 6 bolsas. Parece que ela está tendo uma... Onde está o respirador? Precisamos de mais ajuda. Insane, agora. Traga o respirador. Vamos preparar o equipamento para raio-x. Olá. Sua filha saiu da cirurgia e está na sala de recuperação, ok? Os sinais vitais estão estáveis. O médico virá conversar com vocês em 1 minuto.
Ela está bem. Ela vai ficar bem. Vai ficar boa. Ela vai indo bem. Ela vai ficar boa. O meu bebê, por que ela fez isso? Por que ela fez isso? Olha o que ela fez consigo mesma. Tudo bem. Vai ficar tudo bem. Eu estou aqui e não vou a lugar nenhum. Você entendeu? Sim. A lugar nenhum. Alô? Sou eu. O avião está chegando. Você está no horário. Quanto ao motorista, eu não consegui encontrar ninguém, mas vou encontrar. Mais uma coisa. Você perguntou, então eu tenho que falar. O homem que você procura está no hotel Maquis, como Jameson, se ainda quer saber. Mas eu achei que não queria. Achou certo. Então, até breve, irmão. Fica tranquilo. Você está livre. Cuide-se. O que foi? Nada. Estou livre. Tenho que fazer uma coisa. Temos tempo? Sim, temos. Espere aqui. Eu volto logo. É do serviço de quarto. Um Jameson fez um pedido, mas eles trocaram o número do quarto. Pode passar para mim, por favor? Eles sempre fazem isso. Eu sei. 1735. Obrigado. Thank you.
Sua atenção, por favor. Nós recebemos um alarme de incêndio. Não entre em pânico. Não tomem os elevadores. Dirijam-se à escada mais próxima. Sua atenção, por droga. Favor. O Engro não vai sair. Eu fico aqui. Eu checo as escadas. Se houver fumaça, eu aviso você. E quanto ao pai dela? Quer que eu ligue para ele? Ele está em algum lugar nas montanhas. É. Ela escolheu você. Escolheu sua casa. Não é justo que eu a vi como ela. Não, não é. Ah, tudo bem. Existe alguma maneira de... dar certo com a gente? Eu queria poder dizer que sim, você sabe. Mas, no final... É como você disse. O que eu sou é o que eu faço. Não sou como você quer, Justine. Pode ir se precisar. Não. Eu fico. Não, não, tudo bem. Eu posso cuidar disso. Apenas tenha cuidado. Ligue para cá. Quero saber como você está. Ok. Quem é? Segurança, há um incêndio no terceiro. Temos que evacuar todos os andares. Eu não posso sair daqui. Escuta, por que não conversamos sobre isso, hein, amigo? Ele está no 17º. Olhe para mim. Olhe para mim. Olhe para mim. Polícia, não se mova! Põe as mãos atrás da cabeça!
liga pro táxi. Gazelles. JJ. Drucker, JJ. Vincent, estou na recepção perto das escadas. O que está vendo? Três equipes estão tentando usar os outros três elevadores para o 17º andar. Estão todos desligados por causa do alarme de incêndio. Está uma bagunça. Ótimo, desligo. Saiam do caminho. Por aqui. Rápido. Depressa, depressa. Rápido. Saiam do caminho. Vamos, rápido. Rápido. Saiam do caminho. Saiam. Saiam. Me dá essa arma.
Eu falei que jamais voltaria. É...